Daqui é umas receitas. Não, pode deixar. Pode deixar na sala. Tá aqui. Aí o arroz vai aquela coisinha ali, Daqui é uma receita que você vai adorar. Já tá ajeitando as malas aí? E nada. Vai em casa e entrega. Então, caralho. Tá muito pesado. Mas só tem esse tecido, né? Ah, não, eu fiz rápido. Pesado? Não lá. Vai fazer água. Não fica muito incrementado. Mais? Deus. Tá boa. Água. Pode toda vez que tem. Fala, dona Graça. Amém. Não vai casar, vamos lá. Hã? Vai casar, vamos, né, Graça? Ficou cremoso, dourado. Daqui serve para botar na perna, aí fica bom. Mas, que não deu? Não tá aqui. Ai! Tchau, feliz ano novo, tudo de bom. Tudo bom, viu? Tudo de bom.
vocês gostaram desse vídeo, curta esse vídeo, por favor. É uma ajuda que eu preciso de muito dinheiro. Muito. E... por favor, curta esse vídeo. Por favor, viu? Porque eu preciso muito de dinheiro. Doe dinheiro se puder. Viu? Porque mamãe precisa pagar essas contas e tomar que muitas pessoas curtem, por favor. Porque a mamãe tá pobre. Ela precisa de dinheiro para pagar essas contas e tomara que vocês dêem esse dinheiro, porque eu preciso fazer aquela receita, né? Muitas receitas aí prontas. Que vocês ajudam. Aquela ali é pra perna. Essa perna, aí ó, eu passei muito na minha perna, o jeito que ela ficou. Depilada, ó. Viu? Tomara que vocês curtiram esse vídeo. Viu que você precisa curtir esse vídeo, que ele tem que ser megabytes. Agora, vamos botar aquele negócio ali no sol, que ele precisa botar no sol, depois que bota na perna. Primeiro tem que mexer. Até o arroz tá só pregado. Tá bom. O cheiro tá bom. Tá bom? Tchau. Depois da manhã. Depois da manhã, hoje eu não como amanhã, só como depois. Felicidades pra vocês. Não, Feliz ano. Só comer segunda-feira. Natal, feliz ano. Parou 2 dias, no dia eu também não quero mais. Eu sou assim. Se eu não comer dia, eu não como. Que depila a sua perna. Que depila a sua perna. Ótimo. Controle. Fiquem aqui que já vou até 50 segundos. Isso a gente precisa. Isso. A gente precisa. Coisar.
Vocês vão ver nossa receita. Vocês vão ver. Vai amar. Vão amar. Eu já volto. Fica ouvindo. Vamos aqui pegar um negócio para segurar o celular. Computador. Não. Tá todo mundo pobre hoje. Eu tô perdendo pra o celular. Pra que é? Não é pra me ligar pro Manuel, mas eu acho que é Cardoso, né? Porque 12 mil gatos vão buscar. Mãe, não é só uma semana. 2 semanas. R$30. Eu deixei de lá. Ele não disse não, tá só pedindo mais. Então, eu não sou vendedor, não, né? Hoje tem que falar com o coisinho seu lá. Porque ele não vai falar. Nem que ele sabe que eu peguei. Mas eu lancei isso pra ele. Isso é rei 15. Você não acredita, não? Não, mas é preenchido no papel. O negócio foi precisando. Eu fui lá cobrar até não estou precisando. Eu já tentei comprar desse meu outro. Segunda feira quando eu for. Não pensa nisso, porque é 2 semanas. Ele havia se faz muito tempo. Não. Todos dois. Já tem que arrumar mensagem. Como é que eu vou pagar o negócio? Até disse pra ele quando eu cheguei lá, porque quando eu subi nessa pia aí, eu falei isso, meu pai lá. É bom pra saúde. Ainda bem que deu certo tudo aí, né? Porque eu sou que me leva hoje. Você compra papel na casa. Eu tô me vendo assim, mas eu vou levar na casa. Você compra um pacote de sabão lá pra você? É pra falar com quem? Com o Nascimento. Vamos compartilhar Sara aí, Gabriel. Compartilhe vai ser sem receita e tudo mais. Por favor, faça isso que eu pedi. Dinheiro e muita felicidade. Feliz Natal e bons anos pra vocês.